pessoal, eu tenho mais uma novidade para você. Chegou no Facebook o selo de apoiador. Selo de apoiador, você terá transmissões exclusivas, acessos a fotos, publicações e vídeos só para os assinantes. E mais, descontos especiais para os membros do grupo de apoiadores. Você terá um selo exclusivo para você. Torne-se um apoiador da TV Cenário e receba benefícios valiosos. Selo de apoiador, aqui na TV Cenário. Você já conhece o hipermercado Shibata? Além da qualidade oferecida pela rede, a unidade em Ferraz de Vasconcelos conta com 3.800 metros de área de venda, com 30 pontos de check-out para atendimento. E agora também tem Daiso Japan. Daiso Japan, presente no Brasil desde 2012, é uma rede de lojas japonesa de variedades em utilidades domésticas, brinquedos, decorações, presentes, jardinagem e utensílios para a cozinha. A loja fica em um espaço exclusivo, com preços e novidades, que vale muito a pena aproveitar. Além disso, o Shibata oferece 18 lojas de conveniência com diversos tipos de serviços. 3 pontos de caixa eletrônico 24 horas e uma casa lotérica. Quem vem fazer compras de carro não precisa se preocupar. O Shibata possui cerca de 270 vagas de estacionamento com câmeras de segurança em toda a extensão do local. O acesso à loja é facilitado por rampas e um elevador, visando garantir o conforto dos nossos clientes. Este amplo espaço funciona de segunda a sábado, das 8 às 22 horas, e aos domingos e feriados, até às 20 horas. Shibata Hipermercado Ferraz, na Rua Gilda, 153, Vila do Americano, Ferraz de Vasconcelos. Shibata, de família para família. Bom dia! Bom dia para você que está chegando agora aqui no Bom Dia Cenário. Segunda-feira, né? Eu digo sempre que eu fico com tanta saudade de vocês. Final de semana aí sem vocês é uma tristeza, mas segunda-feira é um dia muito animado. Nós sabemos também que tem muita gente acordando agora, muita gente indo pro trabalho, muita gente que tá reservando um tempinho para assistir o Bom Dia Cenário. Então eu já quero dar o bom dia para todos vocês que já estão chegando. Vai chegando, compartilhando, marcando seus amigos, que segundou, hein? Começou a semana, na realidade começou ontem, né? Domingo é o primeiro dia da semana, mas hoje pra gente é dia de branco, como diz o ditado, estamos trabalhando. Já quero desejar uma ótima semana para você de casa, para sua família, para os seus filhos, que essa semana seja muito produtiva e com muita saúde. Eu costumo dizer sempre nas minhas lives que para a gente tomar muito cuidado, por mais que, graças a Deus, as vacinas estão chegando aí da Covid-19, não é o momento para se afrouxar os cuidados. Então, sair de casa, use máscara, cuide da sua família, que em breve nós vamos voltar ao novo normal. Daqui a pouquinho eu vou dar bom dia, tá chegando um monte de gente aí. Lembrando a vocês que hoje, segunda-feira, para você que participar compartilhando, marcando seus amigos, curtindo a nossa página, você vai concorrer uma pizza. Segunda-feira é dia de pizza, Jair? Com certeza. Na Pizzaria Uala, também é dia de pizza segunda-feira. Então, para você participar, você marque 3 amigos na publicação, compartilha em modo público e curta a nossa página. Não esqueça, pessoal, de colocar também o seu WhatsApp. Por quê? Porque toda sexta-feira tem um momento Pix. Nós vamos ligar para você,
Se você acertar as letras da semana, que daqui a pouquinho eu vou falar qual a letra de hoje, você vai concorrer a R$100 no Vasco, na faixa. Então, vai chegando, vai compartilhando, vai marcando seus amigos, porque é muito importante aí a sua participação. Daqui a pouquinho, abre a tela novamente, ele já está aqui presente. Tem entrevista com o Célio Sammartin. Nós vamos bater um papo muito interessante, principalmente para você, mulher. Não deixe de assistir o programa de hoje. Ele é especialista em segurança também para a mulher. Tem um grande evento que será realizado em breve. E eu quero convidar você a participar conosco aí dessa grande entrevista com ele, o Célio, que já está presente. Ó, tá aumentando a audiência e eu quero já começar a dar os bons dias aqui. Ó. Eu vou dando um bom dia e daqui a pouquinho eu vou pedir para você, eu falo o seu nome e você compartilha. Já quero dar um bom dia para o Ailton Costa, meu amigo Ailton, que já está aí. Bom dia, vai compartilhando. A Ruth Inácio também chegou agora, tá dando bom dia, meninos. Rosângela Sobral tá dando bom dia. Mônica Andrade. Dona Cida Costa, bom dia. Tia Cida Costa tá aí também. Israel Priscila tá aí também. Cleusa Vascon, deve ser Vasconcelos. Cláudia Martins tá aí também. Tadeu Nunes, dando bom dia, Jair. Se trocar o secretário, se concretizar, creio que é necessário. Ela tá falando sobre a enquete. Vamos aproveitar. Deixa eu perguntar aqui pro Tadeu. Ô, Tadeu, você já compartilhou? Compartilha que daqui a pouquinho eu vou na sua página. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos? Está baixo, estamos com 7. 7? Não acredito. Pessoal, vamos lá. Você vem aqui, ó. Compartilhar, escrever publicação e arrocha aqui no publicado. Deixa eu repetir. Compartilhar, escrever publicação e compartilha aqui. É muito importante você participar. A gente sabe, gente. Toda segunda-feira é assim. O pessoal começa a acordar, estão um pouco com sono ainda, outras pessoas não conseguiram ainda entrar no Facebook, mas marque essas pessoas para você poder participar também aí da pizza hoje e sexta-feira do Momento Pix. Eu quero subir a enquete já de hoje. Deixa eu subir a enquete de hoje. Eu recebi uma fonte da prefeitura. As pessoas falam assim, Jair, fonte é segura para você fazer matéria? É sim, as fontes que eu tenho... Quando a gente errar, falhar, vocês podem falar alguma coisa. Algumas pessoas vão te reclamar. Ou uma pessoa entrou ontem na postagem e falou, mas isso aí não é notícia, é especulação. As minhas fontes, pedi para baixar o volume, as minhas fontes são seguras. Então, quando eu chego para fazer uma matéria e publicar na página da TV Cenário, é porque a gente tem aí certeza. Pode ser que a prefeitura mude de ideia? Claro que pode. Eu acho muito difícil nesse caso. Mas pode ser que a prefeitura mude de ideia e não mande mais a Kelly Hungria, uma ótima secretária de saúde, embora. A enquete de hoje, nós estamos falando o seguinte, tudo indica que a prefeita Priscila Gambale irá exonerar do cargo a secretária de saúde Kelly Hungria. Qual a sua opinião sobre este assunto? Tá rolando a enquete aí, a Kelly Hungria, minha amiga Kelly, que já mostrou, gente, que é capaz. Porque no momento de pandemia... Ela conseguiu segurar a peteca do jeito que ela segurou, então não é para qualquer um, mostrou que tem capacidade. Mas vamos lá, número 1, a prefeita está certa, ponto, tem de pôr alguém com mais experiência. Você acha que, não, mesmo que ela for uma ótima secretária até aqui, mas tem que trocar porque ela não tem tanta experiência aqui. Número 1. Número 2, um absurdo, né? Porque a Kelly assumiu a pasta em um momento difícil, na pandemia da Covid-19, e desempenhou um ótimo papel, um ótimo trabalho à frente da pasta. Se você acha que deveria trocar, você volta no 1. Agora, se você acha que não, que é injustiça da prefeita Priscila Gambale demiti-la, vote no 2. Seu voto, gente, é secreto. Ninguém sabe em quem você vai votar. Agora, se você quiser comentar, aí a gente vai ler seus comentários. Eu vou ler seu comentário sem problema nenhum. Então, vota no 1, vota no 2. Daqui a pouquinho eu vou começar a ler nos comentários. Já subiu a enquete aqui, tá chegando mais gente. Vamos aumentando aí a audiência, pessoal. Hoje nós vamos falar sobre diversos assuntos. A tônica hoje principal são duas coisas bastante importantes. Uma, nós já vem falando há algum tempo, da questão do viaduto Ayrton Senna. Daqui a pouquinho tem a pauta do viaduto. Quantas pessoas já se jogaram do viaduto? Nós tivemos a notícia que, infelizmente, mais uma pessoa nesse final de semana se jogou do viaduto Ayrton Senna. Nós vamos falar desse caso e vamos também fazer uma reivindicação que já está começando a tomar corpo na internet para a prefeitura tomar cuidado e aumentar
né, a questão, né, daquelas grades que tem de proteção no viaduto Ayrton Senna. Mas daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. Inclusive, até meu amigo Ailton Costa, que está assistindo agora, ele fez um comentário muito pertinente. Foi tão pertinente que eu separei o que o Ailton falou e a gente vai passar hoje no programa aqui. Então deixa eu dar mais bons dias. Enquanto eu vou dando bom dia, você vai compartilhando. Eu tenho certeza que está aumentando a audiência. É assim mesmo, viu? Segunda-feira as pessoas demoram um pouco mais para chegar. Mas pode marcar as pessoas aí, porque após o programa, mais tarde, quando ela chegar na hora do almoço ou à noite, elas vão tirar um tempinho para assistir o programa se você marcar. Então você vem aqui, ó, compartilhar, escrever publicação e compartilha, tá bom? Tem a enquete rolando aí, participa da enquete novamente para você participar. Ó, o Rodolfo Henrique chegou também, Vera Regina Rodrigues, Elza Jardim tá aumentando, Jaime Trigueiro, meu amigo Jaime, é, chegou também aí, vai compartilhando. Lucas, aumentou um pouquinho mais? Estamos com 21 compartilhamentos. Tá baixo. Ó, o Tadeu falou que já compartilhou. O Tadeu compartilhou. E você, já compartilhou o programa de hoje? Compartilhe aí, que daqui a pouquinho nós vamos conversar com ele. O Célio tá aí já presente, nós vamos falar sobre uma pauta muito interessante. Amanhã, gente, eu já quero divulgar a pauta de amanhã. Amanhã, sabe quem vem aqui? Coloca na tela. Quem conhece esse homem aí, ó? Flávio Batista de Souza Uinha, presidente da Câmara, vereador. Ele virá ao programa, eu fiz um convite, nós vamos conversar sobre regularização fundiária. Ele está encabeçando algumas tratativas nesse assunto. E aí a gente vai falar bastante amanhã com Flávio Batista de Souza, presidente da Câmara. Vamos aos destaques do dia? Enquanto eu vou lendo os destaques, você vai compartilhando aí. No Bom Dia Ferraz, sem motivo técnico aparente, a prefeita da cidade, Priscila Gambale, irá exonerar do cargo de secretária de saúde, Kelly Hungria, diz uma fonte que trabalha na prefeitura com exclusividade à TV Cenário. Olha só esse caso. Mais uma pessoa se joga do viaduto Ayrton Senna em Ferraz. População clama por aumento das grades de proteção no local. Nós vamos falar também que Ferraz amplia o retorno das aulas presenciais com 35% da sua capacidade. O vereador Flávio do Depósito está questionando a prefeitura sobre a abertura de um concurso público na saúde. Você vai entender por que ele está questionando. A partir de hoje, dia 9 de agosto, passa a valer em Ferraz de Vasconcelos o programa de incentivo à regularização fiscal, que é o Refis 2021, com anistia de juros e multas de até 100%. Se você deve à prefeitura, abre hoje. Se você pagar à vista, 100% não vai pagar juro. Daqui a pouquinho nós vamos falar sobre esse assunto. Tem um momento a aprender de hoje com o Dr. Wagner Marx. Também tem um momento Pix, aquele que você leva 100 reais. No Bom Dia, Suzano, virada da vacina, segunda edição, mais uma vez foi um sucesso de organização com todas as metas atingidas e o prefeito da cidade, Rodrigo Achiuchi, falou sobre o assunto. Também tem notícias gerais com Lucas Augusto. É isso aí. Então, pessoal, vai compartilhando, marcando. Tá aumentando a audiência. A gente sabe que as pessoas estão chegando agora. Quantos compartilhamentos, Lucas? Estamos com 28. 28. Vamos chegar aqui a 100 agora? Tenho certeza que agora as pessoas vão compartilhar. Vai chegar a 100 compartilhamentos. Compartilhar, escrever publicação e aperta aqui o publicar para poder mandar para muita gente. Vou falar mais uma vez a enquete e nós vamos já para a pauta inicial de hoje. A enquete de hoje, tudo indica que a prefeita da cidade, Priscila Gambale, irá exonerar do cargo Kelly Hungria, a jovem Kelly Hungria, funcionária de carreira. Costumo dizer que ela não tem costa quente. Ela chegou onde chegou porque trabalha, não tem costas largas, né? Chegou onde chegou porque é competente. Tudo indica que a prefeita da cidade irá exonerá-la do cargo. Colocar uma outra pessoa, que daqui a pouquinho a gente vai falar o nome que está mais em evidência nesse momento. Particularmente eu não conhecia muito bem ele, não tinha contato, mas eu fiquei sabendo que é essa pessoa que daqui a pouquinho a gente vai mostrar. O que, que você acha sobre esse posicionamento da prefeita? Número 1, a prefeita está certa, tem razão. A Kelly não tem tanta experiência, é melhor colocar outra pessoa com mais experiência no local. Número 2, é um absurdo
A Kelly assumiu num momento difícil. Essa pandemia agora está acabando, graças a Deus. E ela segurou, agora que ela ia, né, usufruir dos méritos de ter feito tudo isso, está mandando a coitada embora. Número 2. Então, se você acha que é 1, vota no 1. Se você acha que é o 2, vota no 2. Daqui a pouquinho tem parcial. No final do programa tem resultado final, tá bom? Vamos falar então? Agora eu vou falar sobre o assunto principal, que é a Kelly. Isso aí é a enquete, vai participando. O que acontece, gente? Muita gente que está assistindo agora o programa, ou vai assistir depois, viu que ontem à noite nós fizemos a pauta, a matéria sobre este assunto. Eu já tinha ficado sabendo de uma especulação que não era oficial de ninguém da prefeitura. Naquele momento eu decidi não fazer a matéria, até porque eu precisaria ter algo palpável, né, para poder dar uma notícia dessa. Ontem, uma pessoa ligada diretamente, que fonte é assim, para quem não sabe, nós jornalistas temos aí nossas prerrogativas de segurar, de proteger a fonte. Mas uma pessoa ligada diretamente à prefeitura da cidade entrou em contato comigo afirmando que era verdade. Inclusive, toda a Secretaria de Saúde, todos os funcionários que trabalham na pasta de saúde já sabem que a Kelly hoje deixa oficialmente o cargo de secretária. Se ela vai ficar na prefeitura, se ela vai continuar na saúde, a gente não sabe ainda. Mas o que se sabe, pelo que essa fonte me informou, que ela está saindo oficialmente do cargo de secretária. Tá? E aí o que acontece? Nós fizemos a matéria, publicamos ontem, entrei em contato com algumas pessoas, mais algumas pessoas para poder confirmar. O fato é que, infelizmente, tudo indica que é verdade. Depois dessa publicação, começou a ter uma comoção muito grande na internet. Muitas pessoas, né, muitas pessoas começaram a se posicionar contrário a essa suposta decisão aí, provável decisão da prefeita Priscila Gambale de exonerar do cargo Kelly Hungria. Separei algumas imagens, né, de prints para vocês poderem saber o de fato que está acontecendo na internet sobre a decisão, provável decisão da prefeita Priscila Gambale. Ó, tem muitos comentários aí, né? Eu quero pedir para dar uma aumentadinha no que eu não consigo ler. Ó, política suja essa de Ferraz, disse aí o Sérgio Cordeiro de Souza, né? Isso serve para que as pessoas abram olho, disse mais coisas também. Douglas disse o seguinte: motivo, colocar quem já está prometido o cargo, que talvez nem seja da área de saúde. Quem mais? O Ailton Costa também falou, simplesmente inacreditável, pois outrora assisti os vídeos da nossa prefeita exaltando o desempenho da atual secretária Kelly, e agora uma exoneração de forma repentina, e ainda para empossar alguém por apadrinhamento, segundo aí o Ailton, não é possível. Tem mais, Lucas? Tem mais gente com... Ó, o Carlos, o correto seria não mexer onde está funcionando. A atual administração da cidade não vê assim, diga-se de passagem, por exemplo, os novos radares que estão sendo instalados na cidade. Não votei nela para isso. Segundo, votou nela, mas está arrependido aí o Carlos. O Ailton Gomes, está estranho, o prefeito tudo faz pose em fotos, já se desnecessário, a praça lá mesmo, em frente, né, o SEMAR, só foi promessa, tá, Deus dará, que está dizendo a praça do centro de convenções. Ó, foi essas mensagens e muito mais, está na postagem nossa aí, no nosso matéria que nós publicamos, né, na página da TV Cenário sobre este caso. Então, o que a gente quer saber de você? A Kelly Hungria, ela teria capacidades técnicas para que ela continuasse no cargo? Vai comentando aí. Claro, gente, nós sabemos que quem decide, ou era para decidir, é a prefeita. Quem decide, ou era para decidir, é a prefeita da cidade, Priscila. A gente só traz à tona e você pode comentar. Qual que é o nome que irá substituí-la? Não é confirmação ainda. Mas coloca na tela o nome dessa pessoa aí. Dá para colocar aberto, Lucas? Ó, é o médico Clécio Francisco Gonçalves. Ele mora em São Paulo. E ele é muito ligado às questões políticas também. Por que que eu estou dizendo isso? Eu andei olhando o perfil dele, ele é muito ativo na questão política. Pelo que eu percebi nas postagens, ele é um médico que gosta muito de política. Ele, pelo posicionamento dele,
na internet, ele é uma pessoa de direita. Ele tem muitos vídeos dele falando da esquerda, né? Falando mal do Lula, falando dos posicionamentos da esquerda. Ele é um cara de direita. Há indícios que ele tem aproximação com o deputado estadual Rodrigo Gambale. Assunto esse que ainda não está confirmado. Mas parece que o deputado Rodrigo Gambale tem uma aproximação aí com esse médico. Então vamos esperar os próximos posicionamentos da prefeitura. Jair, mas e se a prefeitura mudar de ideia? Que bom, né? Se a prefeitura mudar de ideia, que bom, mas parece que não vai mudar de ideia, não. E outra coisa, se fosse algo inventado, porque tem algumas pessoas que são maldosas, acham que a gente fica inventando matéria aqui. Você acha que se fosse alguma coisa inventada, a prefeitura já não estava caindo de pau em cima da minha matéria, que já chegou a mais de 10 mil pessoas alcançadas? Coloquei ontem à noite. Você viu aquela entrando lá na postagem desmentindo também a secretária, que isso é mentira nossa? Então, mais uma vez, eu quero agradecer as fontes que nós temos, que são seguras. Quem são essas fontes, Jair? Fonte é fonte. A gente não pode falar. Mas fontes ligadas diretamente, que trabalham nos departamentos, que conhecem o nosso trabalho, que também estão indignados, né? Vou falar a verdade, tem muita gente que está muito revoltado, porque quando você se prepara, quando você faz um trabalho, vamos lá, você entra numa empresa, você começa a crescer na empresa, você quer trabalhar com dignidade, com profissionalismo, almejando o quê? Se manter na sua profissão, não é verdade? E sempre crescendo. E aí você começa lá embaixo, que é o caso da Kelly, de carreira, faz tempo que ela está na prefeitura, ela vai galgando ao espaço, entrou como interina, depois efetivaram a menina. Eu falo menina que é muito mais nova do que eu. Ela não era interina mais, viu, gente? Ela era secretária. Ela entrou como interina e depois efetivaram ela como cargo de secretária. Por algum motivo que não se sabe o qual, depois de meses, né, 2, 3 meses de efetivarem ela no cargo, manda a pessoa embora. Como que manda? Deve ser questão técnica. Se for alguma questão técnica, a prefeitura vai falar, mandamos a secretária Kelly embora porque ela não cumpriu tal coisa. Aí a gente vai entender. Ah, ela fez alguma coisa muito ruim, muito errada, e a gente tá mandando embora. Não é assim quando você tá trabalhando numa empresa. A prefeitura é a maior empresa que tem em Ferraz. Você trabalha numa empresa. Se você faz tudo certinho, tem por que você ser mandado embora? Ou é perseguição pessoal, ou incapacidade técnica. Então, das duas, uma. Ou a Kelly não tem capacidade técnica, coisa que olhando assim, superficialmente, parece que não é. Ou ela está sendo perseguida, de alguma maneira, ou por algum posicionamento que ela tomou e não gostaram muito bem e mandaram ela embora. Vamos esperar os novos acontecimentos, né, para saber de fato o que aconteceu e se a prefeitura irá de fato divulgar a saída da secretária Kelly. E nós vamos esperar o posicionamento e nós vamos trazer aqui para o Bom Dia Cenário também. Aumentou o compartilhamento, Lucas? Nós estamos no total com 50. 50, né? Tá baixo ainda, para ser uma segunda-feira, geralmente é um pouco mais. Então deixa eu pedir para você, vem aqui, ó, compartilhar, escrever publicação, pode compartilhar, viu, gente? O pessoal não vai achar ruim, não, aqui não tem represária, não, tá? E a rocha aqui, ó, aperta o publicar para as pessoas saberem. Tá rolando a enquete de hoje sobre a Kelly também. Ela deveria continuar ou não? Número 1, a prefeita fez certo, tinha que trocar mesmo. Número 2, não, deixa ela ficar, tinha que deixar ela continuar porque que tá dando certo, não se muda aí. 1 e 2, vai votando, daqui a pouquinho tem parcial e no final, resultado final. Deixa eu falar desse caso. Mais uma pessoa, infelizmente, se jogou do viaduto Ayrton Senna aqui de Ferraz de Vasconcelos. Infelizmente, eu digo infelizmente porque é muito triste a pessoa chegar num ponto, né, psicológico tão grande e ter que a última saída para ela é tirar sua própria vida. Um rapaz de aproximadamente 35 anos de idade, ele se jogou do viaduto Ayrton Senna. Jair, isso aí é a primeira vez que acontece. Não, não é a primeira vez. Isso já vem acontecendo há muito tempo aqui em Ferraz. Até algumas religiões evangélicas, católicas, já fizeram orações naquele lugar, porque ali, vou falar pra você, aquele é um lugar triste, velho. Quase praticamente todo ano é pessoa se jogando ali. Pelo que eu fiquei sabendo, ele é um morador da Vila Margarida aqui de Ferraz de Vasconcelos.
Ele não morreu, graças a Deus, está vivo, fraturou uma costela e perfurou o pulmão dele, mas ele está vivo. Nós vamos trazer aqui, através dessa pauta, um pedido também para a prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Porque assim, ó, há muito tempo tem acontecido isso. Tem aquele ditado que fala assim, a ocasião faz o ladrão. Quem já ouviu falar dessa fala? A ocasião faz o ladrão. Quando você passa ali, eu tenho medo de altura. É claustrofobia que fala, né? Eu tenho muito medo de altura. Quando eu passo no viaduto, a pé, eu ando meio distante, porque eu tenho medo já de altura. O ano retrasado, teve uma pauta que também eu fiz lá, de um jovem que estava indo trabalhar, estava com a mochila nas costas, se jogou. Ele não saiu de casa para ir se jogar. Ele deveria estar com algum problema psicológico naquele momento, ia trabalhar, chegou na hora, olhou para baixo, viu uma oportunidade e se jogou. Se não tivesse aqueles gradinhos tão baixos, a minha visão é o seguinte, ele estava perturbado, ele estava com problema psicológico, mas não ia ter como ele se jogar dali. Poderia ser que ele ia passar de lá, ia tomar uma água depois, alguém ia chegar para conversar com ele e estaria vivo hoje. A ocasião faz o ladrão. Então, o que nós pedimos? Através até de uma reivindicação de uma das pessoas que fizeram esse posicionamento, eu quero colocar até o print do Ailton. Tá aí, Lucas? Coloca o print do Ailton Costa, tá? Coloca na tela em cheia, se tiver aí. O Ailton disse o seguinte, uma triste situação. O viaduto da nossa cidade está ficando estigmatizado para suicídio e tentativas deste ato tão desesperador. Talvez seja viável aumentar a altura dessas grades laterais para inibir isso. Foi aquilo que eu disse. Ele disse mais. Falando deste viaduto, aproveito a oportunidade para solicitar ao Departamento de Engenharia e Sistema Viário do Municipal, né, uma vistoria para possíveis reparos. Pois essas juntas de dilatação estão abrindo de tal forma que devemos nos preocupar. Pois basta percebermos o quanto aumentou, né, o desnível na entrada e saída do mesmo, disse aí o Ailton Costa. Vou falar primeiro do desnível. Ele disse o seguinte, se você perceber, o viaduto existe tanto na parte de baixo quanto na parte de cima, uns vãos que quem parar para analisar percebe que cada vez mais vem abrindo mais. E quanto mais aquilo vem abrindo, a gente percebe que o viaduto ele balança muito mais do que antigamente quando passava, principalmente aí quando passam os caminhões. Então isso aí é uma situação que a prefeitura tem que se atentar para isso. Ah, Jair, viaduto não cai não. Nós já vimos muitos, infelizmente, caírem em outros lugares aí. Graças a Deus, em Ferraz isso nunca aconteceu. Mas vamos falar das grades. Eu acho que não é tão impossível assim a prefeitura aumentar. Olha lá a foto lá, tá vendo? Põe a outra, Lucas, que dá pra ver melhor. Tá vendo? Olha a altura das grades de proteção ali do viaduto. Não tem um metro. No máximo um metro. Qualquer um ali pode pular lá pra baixo. Então, que fique um alerta aí pra prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos, que lá esses dias fizeram lá selfies, lives, mostrando que estão melhorando lá, deixando bonito o viaduto, pintando, colocando nova iluminação. Bacana isso aí, legal. Mas ao invés de se preocupar apenas com a estética tem que se preocupar. Mas a segurança eu acho que é primordial. A estética é bonito, você passa ali aos olhos, quem passa fala, nossa, a cidade está ficando bonita, legal. Quem gosta de cidade feia? Eu não gosto. Eu gosto de uma cidade bonita. Mas a segurança é muito maior. Então, nas palavras do Ailton, eu estendo o pedido para a prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos, até o meu amigo Nicolas, departamento, né, secretário de mobilidade, não, de... Esqueci a pasta do Nicolas. Serviços urbanos. Nicolas, desculpa, serviços urbanos. Então, Nicolas, meu amigo Nicolas, que assiste a gente diariamente, com certeza irá assistir esse programa, se já não estiver assistindo. Nicolas, dá uma atenção para este caso.
Quando a gente traz essas demandas do povo, não é para pegar no pé de prefeitura, não é nada disso, é para poder resolver. Diga-se de passagem, eu quero até agradecer a prefeitura, que a gente, quando tem que mostrar os problemas, a gente mostra. Mas quando resolve, a gente tem que falar aqui. Eu quero até agradecer a prefeitura, porque mesmo que não tenha tanta aproximação com a TV Cenário, não precisa nem ter se não quiser, pelo menos as nossas demandas, quando a gente traz para o programa, a prefeitura resolve. Quantos o povo fala, que é o nosso quadro, o povo fala, que a prefeitura da cidade já resolveu. Não foi um, não foi dois, não. Foi em vários. Então isso mostra respeito aí com o nosso grupo de comunicação. Tomara que mais esse caso do viaduto, Ayrton Senna, olha só, a prefeitura consegue resolver também, aumentando aí, ó, se dobrar o tamanho ali, ó, tem um metro, colocar dois metros, já dificulta aí muito as pessoas de se jogarem lá de cima. Parece algo simples, mas vai resolver muito. Todo ano, gente morre. Ó, eu tive lá em 2018, um dos primeiros que eu fiz sobre um homem que se jogou de lá. Tem um vídeo aí, Lucas? Coloca na tela. Estou agora aqui em Ferraz de Vasconcelos, viaduto Ayrton Senna, onde uma pessoa, provavelmente um homem, acaba se jogando aqui do viaduto, né? Se suicidando. E nós vamos conversar aqui com o pessoal da Polícia Militar, que está aqui presente, para saber o que aconteceu. Estou agora com o sargento Bispo, né? Sargento, bom dia. Eu TV Cenário. Gostaria que você falasse um pouco sobre esse episódio, qual que é a evidência, o que parece ser. Então, teve um homicídio agora cedo lá na rua. Última rua lá em cima. Rua Recife, né? Rua Recife. E o autor do crime falou que ia se matar. Pra falar as vestes dele que tinha, né? Mas não tem certeza ainda se é esse aqui. Ah, entendi. Teve um homicídio no bairro aqui da cidade de Vasconcelos. Eles mataram o quê? Um homem? A esposa. E aí a pessoa que matou disse que ia se matar. Hoje mesmo, na parte da manhã? Hoje. Às 8 horas da manhã. Muito obrigado. Nada. Então estamos aqui, gente, onde acaba de ser... Percebeu esse caso? Percebeu o que o tenente falou? Ele disse o seguinte. Um homem teria matado a esposa no bairro. Até aquele momento ele não teria confirmação, mas tudo indicava que era a mesma pessoa. E aí ele quis se matar, por conta que ele tinha acabado de matar a esposa. O que ele fez? Primeira coisa que vem na mente dele, viaduto Ayrton Senna. Ah, eu vou me matar, vou lá pro viaduto, que lá é fácil se jogar. Se jogou e morreu também. Então, fica aí mais uma vez o pedido da prefeitura. Meu amigo Nicolas, dos Serviços Urbanos. Dá uma atenção, mineiro. Dá uma atenção. Eu sei que você é um menino que trabalha muito. E você recebe as críticas, né, de maneira positiva. Porque tem gente que não aguenta receber crítica. É, tudo é motivo de querer processar, xingar, brigar. Mas você não tem esse perfil. Ao contrário, Nicolas, toda vez que acontece, o povo fala, e na sua pasta é o que mais acontece, você nunca ligou pra mim e falou, Jair, pega leve. Ah, ô Jair, não coloca no ar não, fala comigo antes. Não, você nunca fez isso. Isso mostra o grande, competente profissional que você é. E parabéns pela sua postura, de não ficar de mimimi, ficar não dando resposta de tudo, né? Porque tem gente que você não pode falar nada, quer processar, quer, né? Nicolas não, Nicolas é profissional. Ele sabe que quando alguém assume um cargo, ainda mais um cargo político, está à frente de uma pasta tão significativa, está sujeito a críticas. E o papel de quem recebe crítica é analisar. Peraí, é a crítica que eu estou recebendo é para construção? É para melhorar, que é o caso desse que nós estamos falando? Eu não estou chegando aí, indo lá no viaduto, fazendo live, olha a prefeitura, está querendo matar a população, não é isso que a gente está fazendo aqui. A gente não trabalha com sensacionalismo. Quando a gente traz uma notícia dessa granditude, é para que melhore, é para que evolua a cidade. E eu tenho certeza que o Nicolas, ele vai dar uma atenção. A gente sabe que tudo depende de dinheiro. Sabemos que a cidade não é uma cidade riquíssima, mas eu acho que não vai gastar muito ali, dobrando, né, a altura daqueles gradil do viaduto. Eu tenho certeza. Ah, gente, quando a pessoa quer se matar, ela vai para outro lugar. Que vá para outro lugar, mas ali não. Porque todo ano a gente pula dali para poder se matar. Então que a prefeitura resolva este problema. Lucas, quantos compartilhamentos nós temos?
Nós estamos no total com 76. Ó, tá aumentando. Vai chegar a 100. Deixa eu pedir novamente. Ó, hoje tem pizza, viu, gente? Você que chegou agora, coloca aí pizza Wala. Pra você que tá chegando agora e não percebeu ainda, hoje é segunda-feira e segunda-feira também é dia de pizza na Pizzaria Wala. Você marca no mínimo 3 amigos, compartilha em modo público, curta a nossa página para concorrer à pizza. Mas além da pizza, você também vai concorrer, além da pizza, na sexta-feira, o momento Pix. Daqui a pouquinho eu vou falar para você que não sabe. Nós vamos falar uma letra, você anota. Sexta-feira, vamos ligar. Se você souber as letras, olha que bom, gente. As três pessoas, até o momento que ligamos, sabiam as letras e ganharam 100 reais. Você vai participar, você vai passar final de semana com 100 reais a mais no seu bolso. Então não esqueça, marque 3 amigos e coloque o seu WhatsApp. Marca mais 3, coloque o seu WhatsApp. Porque se porventura chamar seu nome e justamente naquele nome que apareceu o seu não tiver o número, nós vamos passar para outra pessoa. Então é toda vez que você marcar, você coloca o número, não é uma vez só não. Marcou 3, coloca o número. Marcou mais 3, coloca o número. E participa da enquete que está rolando agora. A enquete também nós estamos falando sobre a prefeita Priscila Gambale, que pretende exonerar do cargo de secretária Kelly Hungria. Qual é a sua opinião sobre isso? Número 1, prefeita está certa. Tem de pôr alguém com mais experiência. Número 2, absurdo. A Kelly assumiu a pasta num momento muito difícil da pandemia e segurou a peteca, fez muito bem aí o seu trabalho. Número 1 e número 2, daqui a pouquinho tem parcial. E no final do programa tem resultado final. O povo tá chegando. Deixa eu mandar aqui mais uns bons dias. É, a Delice Alves já colocou aqui. Ô, Delice, você marcou uma pessoa só, viu? Marque 3, você marcou uma só. Pelo menos essa aqui eu vi que você marcou uma. Tem que marcar 3 no mínimo, tá? Porque senão não vale. É, Ellen Coutinho tá aí chegando. Agora ela marcou mais gente aqui. É, Thaís Félix, bom dia. Tá marcando gente também. Pois é, o cara mata a mulher e depois tenta se matar. O mundo está perdido, disse a Thaís. É, triste mesmo, viu, Thaís? Triste mesmo. Uma pessoa chegar ao ponto de matar alguém e depois se matar, é fim da picada. Dorival Morim, eles gostam de parar o trânsito e trocar lâmpadas durante o dia no viaduto. Ah, ele está falando, Dorival, sobre a pintura do viaduto que foi feita esses dias. Muita gente eu vi reclamando que foi no meio da semana, que esse trabalho que foi feito para a prefeitura teria que ter sido feito no final de semana, num domingo e tal. E aí, segundo opiniões, dizem que fizeram para chamar muita atenção e atrapalhar o trânsito. Algumas pessoas comentaram sobre isso. Obrigado pelo comentário, viu? Armando Palota, está perfeita, está igual a CPI da Covid. Quem for contra, sai fora. O Armando tá falando que quem for contra tá saindo fora. Obrigado pelo seu comentário, viu? Aqui é democrático, gente. Você pode falar bem, pode falar não tão bem assim, que ninguém fala mal, né? Fala tão bem assim que a gente vai ler. É, proibir pedestres e construir passarelas ou passarelas seriam evolução ou solução. Ah, tá muita gente chegando, audiência aumentando. Jair, só vejo manutenção nesse viaduto com pinturas e grades, disse o Ailton também. Muita gente chegando aqui. Pessoal, daqui a pouquinho nós vamos entrevistá-lo. Já está presente aqui. Célio São Martins. Abre a tela novamente. Criador do método São Martim. É um sistema de defesa pessoal feminino. Você, mulher, não saia daí. E tem um grande evento que vai ocorrer também em breve. Daqui a pouquinho nós vamos entrevistá-lo. Já está presente aqui. Vamos correr com a pauta agora? Deixa eu falar aqui. Ferraz amplia retorno das aulas presenciais com 35% da sua capacidade. É isso mesmo. O Comitê de Enfrentamento à Covid-19 de Ferraz de Vasconcelos se reuniu nesta sexta-feira, dia 6, e anunciou uma ampliação da capacidade máxima de atendimento nas unidades escolares municipais para 35%. A mudança irá cumprir todos os protocolos, né, para garantir a segurança e saúde não só dos alunos, mas também dos professores e funcionários. Com essa alteração, os pais que decidiram não levar os filhos para as escolas, preste atenção, hein, deverão assinar um termo de responsabilidade, afirmando o compromisso de acompanhar o processo de aprendizagem de maneira remota por meio das plataformas digitais ou pela retirada de material escolar.
O coletivo reforça que a decisão foi tomada com base na resolução do número de internações de novos casos e mortes por conta da Covid-19, além do avanço da vacinação no estado, afirmou a Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos, é a Secretaria aí de Educação da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Deixa eu falar agora, rapidamente, sobre uma matéria que eu achei muito interessante, por isso que eu trouxe à tona, que foi uma pauta do Flávio do Depósito, do vereador Flávio do Depósito, que está questionando a Prefeitura para a reabertura do concurso público aqui de Ferraz de Vasconcelos. O vereador disse o seguinte: depois de tomar conhecimento das exonerações recentes do quadro de servidores do Centro Municipal de Fisioterapia Felício Armínio Brunetto, no Jardim Castelo, o vereador Flávio de Albuquerque Castilho, do PSB, Flávio do Depósito, quer explicações da Prefeitura de Ferraz de Vasconcelos. Por isso, ele apresentou um requerimento questionando sobre a abertura de concurso público para o provimento de vagas na saúde. O documento poderá ser votado em única discussão na sessão ordinária da segunda-feira, que é hoje, dia 9, a partir das 9 da manhã. Nele, o do Flávio do Depósito indaga o Poder Executivo se existe alguma previsão para a realização de concurso público e, em caso positivo, qual seria a data estipulada. Para ele, a demissão do quadro dos funcionários, dos profissionais que trabalham no centro de fisioterapia, contribui para o aumento da fila de espera no local. Ele tem razão, mandou gente embora, tem que repor de alguma maneira. E aí ele está querendo que a prefeitura fale quando vai abrir aí concurso público para poder contratar mais funcionários, para poder repor não só ali, mas em outros lugares também da saúde. Falando em saúde, gente, nós estamos rolando a enquete. Daqui a pouquinho tem enquete. A enquete de hoje, nós estamos falando sobre a Kelly. Kelly Hungria, secretária até então da saúde. Provavelmente a prefeitura irá anunciar ainda hoje a saída da Kelly da Secretaria de Saúde. O que você acha sobre esse assunto? Número 1, a prefeita está certa. Tem que colocar uma pessoa mais experiente. Número 2, não. É um absurdo. A Kelly trabalhou muito bem até agora. Pegou aí a pandemia no momento crítico, segurou a peteca. E agora ela vai ser mandada embora? Injustiça. Número 1, número 2, vai votando. Daqui a pouquinho tem resultado parcial. E no final do programa tem resultado final. Deixa eu ver aqui a próxima pauta aqui. Tá na tela lá, né? Deixa eu ver o que nós vamos falar. Pessoal, vai compartilhando, viu? Vai compartilhando. Tem o corpo da mulher encontrada, né? Tem, né? O corpo... Ah, é verdade. Tem uma notícia de última hora, viu, gente? Tem um corpo de uma moça, foi encontrado, infelizmente, entre Ferraz e Poá, tá? Um corpo de uma jovem de 18 anos foi encontrado, né? Encontrada aqui na divisa de Ferraz de Vasconcelos e Poá. O corpo de uma mulher de 18 anos foi encontrado em uma área de mata, no limite entre as cidades de Ferraz de Vasconcelos e Poá, neste domingo. A polícia foi até o local após receber uma denúncia anônima. O corpo estava em um caminho entre os matos que os moradores do Jardim Bairro Jardim Ivone, em Poá, e Jardim Juliana, em Ferraz. Eles utilizavam esse local para passagem, né, do trânsito de um lugar para o outro. Segundo as informações da polícia, a mulher estava vestida e com documentos. Pela identidade encontrada no corpo, não consta registro de boletim de ocorrência por desaparecimento, destacou aí a polícia. Eu quero também agradecer a Salve Ferraz, meu amigo Gustavinho, que mandou também logo cedo essa pauta pra gente, que é uma pauta da Globo, do G1, e a gente também dá os créditos aí para o G1 sobre essa reportagem, né? Vamos falar agora, sobre, a partir de hoje passa a valer também em Ferraz de Vasconcelos o programa de incentivo à regularização fiscal, que é o REFIS 2021, com anistia de juros e multas de até 100%. Mandei uma foto aí, né, Lucas? Pode colocar na tela. É isso mesmo. A partir de hoje, né, dia 9, passa a valer, né,
o incentivo à regularização fiscal, que é o Refis 2021, com anistia de juros e multas. Você deve à prefeitura? Hoje começa, né, esse programa de incentivo para você arrumar as contas aí. No pagamento à vista, você tem 100% de desconto. Vai pagar à vista? Não vai pagar juros. Se você parcelar em até 12 vezes, você vai ter 85% de desconto. Se você parcelar em 24 vezes, 70% de desconto. O parcelamento até 36 vezes, 55% de desconto. Para você ter maiores informações, o departamento da Receita, né? Que é o 4674-7831, Imobiliário, IPTU, INSS, entre outros. E o 4674-7848, Imobiliário, que é para empresas. E o 4674-7826, Dívida Ativa, você procura a Prefeitura da cidade de Ferraz de Vasconcelos. Eu quero ir para o Momento Aprender de hoje. Momento Aprender, toda segunda-feira, com ele, Dr. Wagner Marques. Solta a vinheta, Lucas! Bom dia, Jair. Bom dia a todos que acompanham o Bom Dia Cenário. Aqui, professor Wagner Marques, em mais uma edição do Momento Aprender. Na edição de hoje, a gente vai brevemente refletir um pouco sobre os impactos de datas, como o Dia dos Pais, no cotidiano escolar, impactos positivos e também um pouco emblemáticos. Eu ontem tive o privilégio de passar um dia ao lado do meu amado pai, e da minha filha, da minha família. Entretanto, essa não é a realidade de muitos dos nossos estudantes, dos nossos alunos da rede municipal, estadual ou de qualquer instância da escolarização. A ideia de família nuclear, pai, mãe e filhos, já não é absoluta um quarto das famílias brasileiras, segundo algumas pesquisas. Nós temos novos arranjos familiares, onde mães solos, filhos, crianças que são cuidados por avós, casais homoafetivos, e aí a figura do pai e ou a figura da mãe fica um pouco ausente. Essas crianças, nos dias como o Dia dos Pais ou o Dia das Mães, não podem ser privados de atividades ou de momentos os quais sejam pensados quem cuida, quem oferta amor, carinho e toda a proteção. Algumas escolas, redes municipais, privadas, redes privadas e também alguns estados têm pensado em substituir o Dia dos Pais ou o Dia das Mães por datas como o Dia da Família ou o Dia de Quem Cuida de Mim. Sobretudo na figura masculina, a presença do pai nas grandes periferias urbanas é ainda mais sentida, ainda mais ausente, em fase de privação de liberdade, homens que não registram seus filhos ou que não assistem os seus filhos, ou crianças que perderam a figura do pai em face da guerra das drogas, da criminalidade, da violência urbana, entre outras coisas. E essa criança, nas datas como a de ontem, né, enquanto todos os colegas ali ficam empenhados, pensando, ansiosos em desenvolver atividades do Dia dos Pais, em especial a data de ontem, essa criança tem impactos, né? Fica sentida, ela não tem a quem atribuir essa memória afetiva, e aí ela fica descolada. É necessário que nós pensemos que as mudanças sociais devem, consequentemente, apontar as nossas mudanças de paradigma e também mudanças daquilo que a gente oferta aos nossos estudantes. No Dia dos Pais, em especial, eu oferto um fraterno abraço a todos aqueles que têm a figura do pai, mas também, especialmente, a todos que foram assistidos e que são assistidos por qualquer tipo de arranjo familiar, por quem oferta amor, carinho, a quem oferta todo o respeito e dignidade para o desenvolvimento de nossas vidas. Fica a dica de nós repensarmos essas datas. Eu, como professor, fico pensativo, de um lado, pelo privilégio de ter o pai da minha filha ser muito bem assistida, mas, por outro, dos meninos e meninas que não têm isso e que não podem ser privados ou então excluídos destes momentos. Daí a necessidade de repensar outras datas
a partir do arranjo, novos arranjos familiares que nós temos na nossa sociedade. Fraterno abraço a todos, bom dia Jair, e até a próxima segunda-feira. Wagner Marques, doutor Wagner Marques, meu amigo professor, doutor, uma bela pauta, né? Muito importante discutir esses assuntos. O mundo tem mudado e é muito pertinente fazer esse tipo de reflexão e, mais do que refletir, colocar em pauta, né, em prática também esses pensamentos. Falando Dia dos Pais, né, já quero mostrar o quanto eu fiquei feliz ontem de passar o Dia dos Pais com meus filhos. Eu fiz uma montagem ontem que deu o que falar na internet. Essa montagem que eu fiz foi de 12 anos atrás, a primeira, né, em 2009. Meu filho era pequenininho, o Mateuzinho. Todos eles, na realidade, são crianças, né? E eu ontem, nós... fizemos a mesma imagem, assim, né? Reproduzimos a foto de 2009, ontem, lá na minha casa. Nós passamos o dia juntos. E, em nome dos meus filhos, eu quero desejar, né? E dar mais do que um desejar, falar para você, filho, e você, pai, né? A união é primordial em tudo, né? Eu sou muito ligado aos meus filhos. Quem me conhece sabe que a minha família é muito unida nessa questão. E a Bíblia até diz, né, filho, né, valorize seu pai, sua mãe na terra, porque Deus acrescentará anos de vida a você. Então, se você tem o seu pai, sua mãe, graças a Deus, fui na casa do meu pai ontem, passei a tarde com ele. De manhã eu fiquei com meus filhos, à tardezinha eu fiquei com meu pai. E você tem que tratar bem seu pai agora em vida. E sua mãe também, mas falando no Dia dos Pais. Porque nós sabemos que é a lei da vida, nós estamos aqui de passagem. E aí você não fica arrependido depois da partida, né? Infelizmente, de um papai. Eu costumo fazer todas as homenagens, né, para o meu pai em vida. Já fiz várias e não canso de fazer homenagem, porque ele é o meu espelho de vida na Terra. Porque depois que morre, não adianta você querer fazer nenhum tipo de homenagem, não. Morreu, acabou. A homenagem tem que ser feita em vida. Então, você, filho, cuide do seu pai, da sua mãe. Você, mãe e pai, não precisa nem falar, porque o pai já é natural, um pai cuidar de um filho, né? E Deus possa abençoar a sua família. Tomara que vocês tenham passado aí um Dia dos Pais com felicidade. Se porventura, você que está me assistindo, tem algum problema com seu pai, dá tempo de consertar, viu? Enquanto há vida, há esperança. Ah, briguinhas acontecem, né? Os filhos, às vezes, né, não gostam de alguma postura do pai. Isso é natural, é coisa da vida. Agora, você ficar com aquele ódio no coração do seu pai ou da sua mãe não é legal. Então, se você tem isso no coração, dá tempo. Se seu pai está vivo, se sua mãe está viva, vai, conserte, né? Porque isso aí é uma palavra bíblica que vem trazendo bênção. Deus dá um ensinamento, dá um apontamento do dia da situação, mas também promete que, se você fizer isso, seus dias de vida serão acrescentados na terra. Então, acho que é por isso que eu já passei várias vezes pelo vale da sombra da morte. Tô vivo aqui, porque Deus, ele conhece o meu coração. Eu não sou muito de convívio na rua, né? Não sou um homem de muitas amizades no meio da rua. Mas com a minha família, todos sabem que a gente é muito ligado. E a pior e a melhor fase que existe na vida do homem é quando a gente está com a nossa mãe, com o nosso pai vivo, e a gente pode fazer tudo de bom para eles. Então, pai, mãe, filhos, valorizem aí os seus pais. Tem muita gente chegando, né? Deixa eu mandar mais uns bons dias aqui. Tem um comentário também que o meu filho Rafael mandou aqui. Deixa eu ler um comentário aqui sobre as pautas de hoje. Daqui a pouquinho tem entrevista aqui, tá bom? Vamos ver aqui. Chile Barbosa. O Rio de Janeiro suspendeu as aulas presenciais nas escolas públicas por causa das variantes do vírus. São Paulo está abrindo as escolas públicas. Ela fez um comparativo entre o Rio e São Paulo. O Rio está fechando e São Paulo está abrindo. O Ailton disse o seguinte: falando em centro de fisioterapia e serviços de saúde dos nossos serviços municipais, até hoje não obtive resposta sobre meu encaminhamento para consulta com o vascular e endocrinologista. Não temos esses profissionais nas redes municipais, infelizmente, viu, Ailton? É verdade. Nós temos recebido diversas reclamações neste caso também, nesses assuntos aí de fisioterapia. Ó, chegou o momento agora, pega uma caneta ou seu celular, momento de R$100 no bolso. Estou falando do momento Pix. Momento Pix de hoje, a letra para você anotar é a letra B. A letra B de bola. Anote a letra B. Sexta-feira. Logo, logo chega a sexta. Tá passando muito rápido.
Anote todas as letras da semana, sexta-feira, vamos ligar para você. Se você atender, conseguir falar a letra de segunda, terça, quarta, quinta e sexta, você vai levar um Pix de R$100, pô, R$100 no seu bolso aí. Então, momento Pix, tem um apoio aí, né, o patrocínio dele. Para você que precisa comprar um automóvel, Ricardo Multimarcas. Fica na cidade de Suzano, para você que precisa comprar carro zero quilômetro, todas as marcas, seminovos. Tem muita troca com troco, você vai precisar vender seu carro, eles pagam à vista também. Faça lá, entra lá em contato no 4748-8600, 011 4748-8600 e fica lá em Suzano, na Praça Pio XII. 45, Vila Bela Vista, em Suzano. Ricardo Multimarcas apoia aí o Momento Pix. Pessoal, vamos pro bate-papo com ele, que já está presente aqui. Fiz ele esperar um pouquinho, mas ele falou que estava tranquilo o horário. Abre a tela. Antes de conversar com ele, que já está presente, eu quero pedir para você ir compartilhando e eu quero já dar a parcial da enquete de hoje. A parcial da enquete... Daqui a pouquinho tem ele, Célio San Martin. Ele é aí o idealizador e criador do método San Martin. Daqui a pouquinho você vai saber que método é esse, principalmente para as mulheres. A enquete de hoje, tudo indica que a prefeita Priscila Gambale irá exonerar do cargo secretária de saúde Kelly Hungria. Qual a sua opinião sobre esse assunto? Número 1, a prefeita está certo. Tem que mandar embora mesmo, porque não tem tanta capacidade. Colocar alguém com mais experiência. Número 2, é um absurdo. A Kelly assumiu a pasta no momento mais difícil da pandemia. Segurou a peteca, tem que continuar. Número 2. Número 1 e 2, parcial até o momento. Lucas. Número 1, estamos com 26%. 26. 10 votos. 10 votos. Número 2. Número 2, 74%. 74%. 29 votos. Pessoal, ó, aqui o povo tá falando aqui que a prefeita tá tomando uma decisão errada. Até esse momento, dá tempo de você votar ainda. Tá aparecendo aí a enquete para você, se não tiver, avisa, viu? Tô achando que tá baixo o número de pessoas que estão votando. Mas mesmo assim, nós já estamos aí com praticamente 40 pessoas que já votaram. 74% tá votando no 2. O 2 diz que a prefeita tá tomando uma decisão errada, achando um absurdo, porque a Kelly trabalhou muito, tá em primeiro lugar. Em segundo lugar tá o número 2 até o momento, que é o número 1, né? Desculpa. Em segundo lugar é isso, tá o número 1 com 26%. 10 pessoas estão dizendo que ela fez certo, tá perdendo aqui o número 1 até o momento. Vamos lá? Deixa eu conversar com ele, que já está presente aqui. Antes de mais nada, Célio, eu gostaria que você mandasse um bom dia para quem está assistindo aí. Bom dia a todos, bom dia Jair, bom dia TV Cenário. Obrigado pela oportunidade de estar aqui falando sobre esse assunto. E espero que possa contribuir com bastante informação sobre o trabalho que a gente vem desenvolvendo. Célio, esse momento nunca foi tão importante... discutir esses assuntos contra a violência contra as mulheres. E nos bastidores nós estávamos conversando um pouco sobre a sua história, e eu gostaria até que você falasse para as pessoas de casa, da onde surgiu esse interesse de poder encabeçar, né, um programa, um projeto grande que tem crescido no nosso país sobre a questão da defesa pessoal da mulher. Como começou tudo isso, né, da onde surgiu esse interesse, como está esse projeto hoje? Bom, o projeto começou já há um tempo atrás, quando a gente estava com aqueles problemas que apareciam na televisão sobre umas mulheres que estavam sofrendo alguns assédios nos ônibus, nos metrôs, de rapazes aí ejaculando nas mulheres. Ali começou a ideia, começou a chama de fazer alguma coisa. O que eu percebi? Que as mulheres, elas, quando sofriam algum tipo de violência, elas não tinham preparo para combater aquilo. Elas sempre ficavam precisando de alguém que a salvasse, que interferisse ou que a resgatasse daquela situação. E eu comecei a fazer um paralelo, eu falava, caramba, quando eu era criança, a maior preocupação que a gente tinha era de não apanhar na rua, verdade, né, os homens. Quando a gente era criança, a mãe ou o pai falava, se apanhar na rua, apanha chegar em casa, vai apanhar o dobro. Verdade. As meninas não, as meninas, como eu tenho primas, as meninas elas tinham sempre assim, ó, se alguém mexer contigo, você chama seu irmão, chama seu primo, chama seu sobrinho, fala com a professora.
E aí eu comecei a perceber que a menina, ela é sempre condicionada, desde criança, a voltar pro agressor. Então, se ela falar com a professora, por exemplo, ela fala, ah, ele é bobo, não liga não. Esse menino pode até receber uma advertência ali, uma chamada, mas essa menina, ela volta pro agressor de alguma certa maneira. E tem que conviver com aquilo. E ela não é condicionada a se defender, ela é sempre colocada como a mais frágil, que ela não consegue, que ela não pode. E foi daí que começou essa chama do Projeto São Martim. Quando eu idealizei o projeto, eu trouxe esse projeto para a cidade de Ferraz, apresentei ele para uma pessoa que eu já tinha trabalhado na academia dela, eu dava aula em academia. Foi vereadora aqui, né? Foi vereadora, que é a Rose Fitness. Eu dei aula na academia dela um tempo, eu dava aula de uma modalidade chamada aeroboxing. E eu quis apresentar esse projeto para ela, que a ideia inicial era levar para dentro das academias como uma forma de modalidade novamente. E a Rose estava vereadora, e a Rose falou, não, vem cá, vou apresentar isso na Câmara de Vereadores. Apresentou o projeto foi aprovado, porém veio a pandemia, a gente não conseguiu colocar ele para rodar, mas o projeto está aprovado na Prefeitura. E a partir daí, quando começou a pandemia no ano passado, no pico da pandemia, eu chamei um amigo meu, que é psicólogo, para me ajudar no projeto. E ele me falou, pô, sério, a gente não consegue colocar para a mulher aprender a se defender fisicamente quando o psicológico dela tá ruim, tá quebrado. Tá balado. E a partir daí, a gente começou a fazer um trabalho de institucional, de arrumar pessoas que pudessem nos ajudar. E a partir daí nasceu o projeto, o Instituto MELS, que é a ideia que a gente tem do Instituto MELS, que é Mulheres Empoderadas, Lutadoras e Sobreviventes, onde, com o Instituto MELS, a gente tem hoje psicólogos, temos advogados, temos assistentes sociais, temos ativistas, todas que nos ajudam com as demandas. Então, se alguém precisa de alguma ajuda, alguém está sofrendo um relacionamento abusivo ou está sofrendo dentro de casa com o sistema da violência, ela pode entrar em contato com a gente e a gente vai direcionar para ela o que ela tem que fazer, quem pode ajudar, como pode ser feito. Então, hoje ela tem toda essa... A gente suporte. Consegue ter todo esse suporte gratuito para quem eu perguntar para você. É gratuito? São pessoas voluntárias que também estão aderindo ao projeto para poder ajudar essas famílias? Sim, sim, sim. São pessoas voluntárias. Então, por exemplo, tem hoje a doutora Ana Bienal, que é advogada, ela é diretora da OAB do Jaçanã, de São Paulo. Ela é uma das nossas voluntárias, então ela atende. Temos o pessoal do PSIL, que é um grupo de psicólogos que atende em nível nacional e internacional, que também atende o nosso pessoal gratuito. Tem o Flávio Macanhan, que é o meu parceiro, que começou junto comigo esse projeto. E temos pessoas aí ativistas, por exemplo, uma das maiores expoentes que a gente acabou chamando a atenção foi a Luísa Brunet, que é uma ex-modelo, atriz. Dos anos 80, 90, foi vítima de violência doméstica, né? Ela foi agredida pelo ex-marido, teve fraturas nas costelas, enfim, e hoje é um dos maiores expoentes que a gente tem do combate à defesa da mulher, ao combate à violência contra a mulher. Ela é uma pessoa que nos ajuda ali nos bastidores, qualquer problema que seja um pouco mais difícil de resolver, ela com a capilaridade que ela tem, acaba nos ajudando muito e acaba dando mais esse suporte para as pessoas. E é isso que a gente vem fazendo. Que bacana. Célio, hoje em dia, por conta dessa propagação mesmo dessa pauta, porque antigamente, na nossa época, não sei quantos você tem, as mulheres eram um pouco mais restritas, às vezes elas sofriam violência, e elas tinham até vergonha de propagar, de divulgar essas questões, por vergonha mesmo. Hoje em dia, com tanta exposição, infelizmente, às vezes até negativa, como você disse, né? Você começou com um projeto por conta de algo que estava tendo muita notoriedade no país, de mulheres que estavam dentro do ônibus, os marmanjos lá, ejaculando nas mulheres. Exatamente. E as mulheres hoje são empoderadas o ponto de falar, não, a gente não vai aceitar mais isso. Com este crescimento das mulheres não ter tanta vergonha assim, aumentaram muito a demanda também no trabalho que vocês fazem. E como faz para alguém que está assistindo a gente, ou que vai assistir também, poder entrar em contato com vocês para poder falar sobre o problema e vocês, como você disse, direcionar ela para poder resolver? Como faz? Hoje a gente tem os canais tanto no Instagram quanto no Facebook, tem o nosso canal no YouTube também.
dentro do Instagram, dentro do Facebook, tem um link que a pessoa pode ir lá preencher. Ela vai preencher um formulário e vai ser direcionada para o profissional responsável. Na maioria das vezes, as pessoas acabam não sabendo o que ela precisa. Então, por exemplo, ela pode ticar lá, preciso conversar com psicólogo, preciso conversar com advogado, preciso de assistência social. E às vezes ela tica tudo, né? Só que ela coloca ali um breve histórico do que está acontecendo, a gente faz uma análise ali e caminha para o profissional que a gente acha mais necessário naquele momento. E aí, se precisar direcionar para um outro, a gente acaba direcionando. Ela vai ter o atendimento ali do que ela precisa, a orientação do que ela precisa, novamente, sem custo nenhum. Sem custo. Sem custo nenhum. No caso, quando você falou aí das mulheres hoje que são mais livres, elas conseguem tratar mais desse tema, sim, o tema hoje é mais aberto, as mulheres vão muito divulgar, falar sobre o que elas estão fazendo, porém, ainda tem muita mulher que sente vergonha, que sofre, que fica calada, e muitas vezes ela só nos procura ou só procura ajuda quando já é tarde. Nossa. Quando ela já apanha, quando ela já sofreu algum tipo de violência. Então, a ideia do San Martín, ela veio com o intuito de prevenção. O nosso objetivo hoje, quando fala em defesa pessoal feminina, a primeira coisa que vem na cabeça das pessoas quando a gente fala em defesa pessoal é o combate, é a trocação de soco ali. E não é o que a gente passa para as mulheres. O nosso objetivo não é que a mulher seja violenta, e sim que ela tenha uma ferramenta para sair de uma situação de violência com o mínimo de danos possível e mantendo ali a sua integridade física e psicológica. E a partir daí ela possa pedir ajuda. Porque hoje, o Jair, o que acontece é que tem um monte de gente que ajuda a mulher, tem um monte de ONG que ajuda a mulher, mas tudo que tem hoje é pro depois. Tudo que acontece é para depois. Primeiro a mulher apanha, primeiro ela é estuprada, primeiro ela é assediada. Depois, se der, se ela ficar viva, a gente faz uma medida protetiva, faz isso, faz aquilo, mas o dano já aconteceu. Já aconteceu. Então, esse projeto ele é preventivo. Então. O objetivo é que ele seja preventivo, que a mulher tenha uma ferramenta. Ela possa se defender com os punhos, ela possa se defender... hoje, por exemplo, uma coisa que a gente veio percebendo, quando a mulher ela sofre ali dentro de casa, a primeira coisa que ela faz é se enclausurar. Ela vai para um banheiro, ela vai para o quarto, e geralmente é um lugar que só tem uma saída e quem está na porta é o agressor. Então a gente passa para as mulheres no treinamento, não só a defesa física, mas, por exemplo, essa inteligência espacial, de achar saídas, de criar rotas de fuga, de passar para ela toda essa vivência. Se necessário for ela reagir com os punhos, existem pontos que a gente trata que não importa o tamanho do cara que esteja lidando com ela. Ela vai atingir esses pontos e vai conseguir se livrar da situação. Muito interessante. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com o Célio, nós vamos falar sobre um evento, né, que irá acontecer. Não era uma vez, é isso? Não era uma vez. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso, mas antes, deixa eu falar da cidade de Suzano, que realizou pela segunda vez a virada da vacina, que foi, mais uma vez, um sucesso em todos os sentidos. E o prefeito da cidade, Rodrigo Achiúcho, fez uma live, nós vamos passar parte da live, da última pessoa que foi vacinada nessa segunda edição da virada da vacina na cidade. Assista aí, a gente já volta. Pessoal, agora são quase 19 horas, nós estamos aqui na Arena Suzano, está chegando a hora do último vacinado. Quero agradecer a toda a equipe de trabalho, olha como o pessoal se dedicou. Ó. Vou mostrar aqui o secretário, o vereador, trabalhou aqui, ó. Vereador Maizena. Graças a Deus. Todos os vereadores trabalharam aqui, o Maizena aqui, inclusive ele, o Toninho Morgado, estiveram aqui por último no final. Outros vereadores passaram aqui pela noite, passaram aqui por os trabalhando, as equipes. Obrigado, viu, Maizena? Tá com o pé doendo, tá mancando, mas ficou aí, né, Maizena? Sempre à disposição, graças a Deus. Maizena, tamo junto. Tá ao vivo, obrigado, viu, Maizena? Obrigado a você. Secretário, quando a gente começa, secretário, tá até com fome. Nerdinho tá aqui, ficou o dia inteiro de pé. Ele, a Thelma, que trabalha comigo, tá aqui também. Esposa do Nerdinho. Quero agradecer o nome do Nerdinho, todos os secretários que estiveram aqui trabalhando, todas as secretarias, todas as equipes. Estão aqui ainda trabalhando, o pessoal do Drive que chegou aí.
Isso é bem bacana. Obrigado, viu, Nardinho? Obrigado. É um prazer fazer o bem pro próximo. É um prazer. Nardinho trabalhando muito. E nós vamos lá conhecer o último vacinado. Olha aqui, ó. Tá vazio. Pessoal, zeramos depois de 36 horas ininterruptas. Várias equipes, revezamento. Todos aqui conosco. O Edson chegou aí também. Todo mundo aqui trabalhou, obrigado, gente. Todo time aqui, ó. Todo mundo trabalhou. Rogério, Marília, todo mundo aqui com a gente. Olha lá, o casal de amigos. Trabalharam muito. Obrigado, viu, presidente? Vamos conhecer agora aqui quem vai ser o último vacinado hoje dessa maratona da segunda virada da vacinação. Aqui, ó, Sebastião trabalhando conosco aqui. Patrão trabalhando com a gente aqui, ó. Esse trabalho, hein? É de boa. Ele queria vacinar hoje, era 18 anos, mas porque não podia. Isso. Arigato. Vamos, arigato. Parabéns pelo trabalho. Obrigado para nós todos, né? Bom, quem que é o último vacinado aqui? É o Vitor? Ele vai só convidar mais vocês. Tá bom. Vitor, tudo bem? Vitor, só apresentar você. Hoje você é o último vacinado. Vem com a Nicole, com a sua esposa, né? Tá bom, Vitor. Estamos aqui ao vivo. Você é o último vacinado, representa muito para nós. 36 horas ininterruptas, mais de quase 19 mil pessoas vacinadas aí, pessoal da juventude de 18 anos. Eu queria muito agradecer a vocês, se não me agradecer todo mundo que veio vacinar desde as 8 horas da manhã de ontem até hoje. São 36 horas. Obrigado, viu, Vitor? Quer falar alguma coisa aí? Agradecer pela Prefeitura de Suzana. Imagina. Obrigado, viu? Nicole, obrigado. Muito acompanhada. Nicole tem 17 anos, é isso, né, Nicole? Mais uma vez, né, a gente não se cansa de parabenizar o trabalho que o prefeito Rodrigo Axiúchi tem feito na cidade, também à frente do Condemat, que é o consórcio de desenvolvimento aqui do Alto Tietê, tem feito um trabalho magnífico, né, e tem saído na frente mais uma vez na questão da vacinação aqui na nossa região. Hoje nós estamos com ele batendo um papo aqui, Célio São Martin. Nós falamos sobre questão da prevenção, do projeto que ele vem desenvolvendo, algum tempo na nossa região, no nosso país, falou de algumas parcerias, de pessoas que estão sendo voluntárias, ajudando o projeto, e agora nós vamos falar desse evento, que é o evento Não Era Uma Vez. Fala um pouquinho sobre esse evento, como que vai funcionar. Bom, esse evento foi uma idealização minha, junto com a Carolina Gama. A Carolina Gama, ela é lá da Bahia, ela é CAC, é atiradora e colecionadora e caçadora. Ela tem um projeto chamado Em Defesa, junto com a Cacau, lá também lá da Bahia. Eu não vou lembrar o sobrenome da Cacau, que é um sobrenome bem complicado. E nós pensamos em fazer um evento que tratasse exatamente da prevenção, né? Que trouxesse o que acontece e como se prevenir. Dentro desse evento, a gente vai tratar da defesa pessoal, do tiro defensivo, porque falar em uma mulher armada hoje é complicado, mas por que não? Eu costumo sempre fazer um paralelo do seguinte. Imagina que você tem carro, certo? Tem. Tem seguro? Tem. Pra quê? É pra que se alguém roubar um dia eu não possa repor o meu carro. Na realidade você tem seguro pra que você não use. Pra que a gente não use. Você faz isso pra... Você não quer que roube o seu carro. Não quer que roube, mas pra se roubar... Pra caso acontecer, isso. Você tem o nosso objetivo é justamente esse. É. Na arte marcial, a gente costuma dizer que é melhor você saber verdade, e não ter, precisar, né? Do que precisar e não saber. E a gente falou, pô, por que não a mulher ter acesso a um tiro defensivo? Porque ela não aprender a se defender com os punhos, com armas, com o que for necessário. Porque quando precisa da vida, você mesmo acabou de mostrar uma reportagem de três anos atrás, que o cara matou a mulher. Verdade. E depois ele se matou. Ah, se ele se matou ou não, beleza, mas ele matou a mulher primeiro. Essa mulher, se ela tivesse acesso ao método de defesa, seja com armas, seja com os punhos, seja com qualquer outra coisa, de repente ela estaria viva. Verdade. Então, nosso objetivo é justamente esse. Esse evento vai tratar exatamente disso. Dentro desse evento, vai estar eu, vai estar a Carolina Gama, vai estar a Cacau, vai estar a promotora de justiça do Ministério Público, a Sara Gama, e também a Luísa Brunet vai estar nesse evento. Vai ser um evento presencial, lá em Salvador, na Bahia.
para 200 pessoas, e além disso a gente vai fazer uma transmissão ao vivo através do Facebook, através do YouTube, para todo o Brasil. Dentro desse evento a gente vai tratar os temas relacionados à violência contra a mulher, o expoente Luísa Brunet como resiliente, como é que ela saiu dessa situação, quais foram as situações que ela enfrentou, o que ela tem enfrentado. A promotora Sara Gama vai falar sobre as leis, o que está em vigor, quais são as ferramentas que as mulheres têm hoje legais da lei que elas podem recorrer. E eu falando da defesa pessoal como método preventivo, e o pessoal do Em Defesa falando também do tiro defensivo, da necessidade que as mulheres têm de saberem se defender. Não a ficarem pensando que isso é violento ou aquilo. O importante é que numa situação de violência é você ou o outro. Verdade. Se você ficar pensando, ah, mas isso vai acontecer, o outro não está pensando nisso. Então, essa é a temática do evento. Daqui a pouquinho tem as considerações finais do Célio, mas antes deixa eu falar de um apoio, né, Lucas? Coloca na tela, deixa eu falar desse apoio. Pessoal, você de casa precisa conhecer o Mercadão Pet aqui em Ferraz de Vasconcelos. A gente faz diversas lives no local para você que precisa de ração, clínica de estética para o seu animal, acessórios, aquarismo, farmácia e muito mais. Você precisa entrar em contato no Disque Ração, se você não quiser ir presencialmente, no 4679-7955, 4679-7955, ou você pode também ir pelo endereço que fica na Avenida Brasil, 2705, Vila Romanópolis, em Ferraz de Vasconcelos, Mercadão Pet, em Ferraz de Vasconcelos. Tem mais um, né, Lucas? Coloca na tela. Deixa eu falar dessa outra empresa que tem feito a diferença até por conta da qualidade. Hoje eu estarei lá fazendo uma live também para mostrar a qualidade do serviço. Principalmente você que abastece muito o seu carro e às vezes não tem costume de olhar se a quantidade de gasolina que você está comprando ou de álcool que vai para o seu tanque é o mesmo que vá. Porque muita gente usa de má fé. E lá no posto Ipiranga Park isso não acontece. Você pode pedir para que eles façam a medição na hora. Fica ali na rua Tito Temporim, número 343, Jardim São João, em Ferraz de Vasconcelos. Pensou em combustível, vai lá. Posto Ipiranga Packer. Acabou, Lucas? Pessoal, daqui a pouquinho tem considerações finais, mas deixa eu falar sobre notícias gerais com Lucas Augusto. Não sai daí. Bom dia, pessoal. As Olimpíadas de Tóquio acabaram ontem e o Brasil fechou na melhor posição da sua história no quadro de medalhas, ocupando o 12º posto. Terminamos com 21 medalhas, sendo 7 ouros, 6 pratas e 8 bronzes. Desde a última vez que trouxemos aqui, o Brasil ganhou outras 5 medalhas, sendo elas 1 ouro no futebol masculino, 1 ouro conquistado por Herbert Conceição no peso médio masculino do boxe e outro ouro no Brasil que foi conquistado por Isaquias Queiroz na canoagem de velocidade na categoria C1 de 1000 metros. E tivemos também prata no vôlei feminino e uma prata conquistada por Beatriz Ferreira no peso leve feminino do boxe. E aí, o que você achou dessas competições? Obrigado, Lucas. Pessoal, vamos para o resultado final da enquete de hoje e logo na sequência as considerações finais aí do Célio Santos. Célio San Martin. Daqui a pouquinho tem considerações finais. A enquete de hoje, nós estamos falando sobre, tudo indica que a prefeita irá exonerar do cargo de secretária Kelly Hungria. Qual a sua opinião desse assunto? Número 1, a prefeita está certa, tem de pôr alguém com mais experiência. Número 2, um absurdo, a Kelly assumiu a pasta no momento mais difícil com a pandemia da Covid-19 e está desempenhando até então aí um ótimo trabalho, um bom papel aí à frente da secretaria. Número 1, número 2, resultado final. Lucas? Número 1, 29%. 29. 15 votos. 15 votos. Número 2, 71%. 71%. 36 votos. 36 votos. Vamos fazer contagem, né? Será se eu acerto? Ó, 36 com 15, 51. Mais 5, 4 mais 5. 24. Acertou, miserável. Deixa eu ver. Ficou fácil, né? Pessoal, quero agradecer você que votou aí, tá? Na enquete de hoje. O pódio ficou o seguinte.
Em último lugar, com 29%, 15 pessoas votaram. Prefeita está certa, tem que pôr alguém com mais experiência. Ficou em último. Em primeiro lugar, dando uma lavada aí, com 71%, 36 pessoas votaram no 2. Absurdo, a Kelly assumiu a pasta no momento mais difícil com a pandemia da Covid-19, desempenhou um bom papel, votou aí 36 pessoas, 71% das pessoas que votaram queria que ela continuasse. Deixa eu te falar, para você que está assistindo, a prefeita da cidade é quem tem que mandar ou não embora. A gente não manda ninguém, a gente só dá notícia, principalmente em primeira mão, que foi o caso, ninguém estava sabendo dessa informação. Ah, Jair, mas você está fazendo pauta em cima de especulação? Não, não é especulação não, é pessoas que trabalham lá dentro. E não é uma pessoa só não, tanto é que ninguém está entrando aqui para desmentir ou na nossa postagem. A gente jamais trabalha com especulação de rua, a gente trabalha com fontes, e é notório, é uma prerrogativa do jornalista preservar a fonte. A fonte que me passou trabalha lá dentro da prefeitura da cidade. E se a prefeitura mudar de ideia, aí já é da prefeitura. Tomara que mude mesmo, que a Kelly tem feito um bom trabalho aí. Agora, se não mudar, em breve vocês vão ficar sabendo se a gente trabalhou com especulação apenas ou com fontes seguras. Hoje ainda, eu acredito que você vai saber dessa resolução. Sério, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Achei uma pauta muito interessante para discutir, né, nesse momento que nós estamos passando, ainda mais as pessoas dentro de casa. Muita gente, parece que aumentou, parece não, as estatísticas mostram que aumentou muito a questão da violência doméstica por conta das pessoas ficarem muito isoladas dentro de casa, e o seu papel é um papel muito importante neste momento. Parabéns, e suas considerações finais. Obrigado, Jair. Tenho a dizer a você, mulher, que você tem o direito de se defender, seja com palavras, seja com os punhos, seja com armas. Não aceite a violência doméstica, não aceite a violência urbana, esteja preparada. Você que está dentro de um relacionamento abusivo, que está sofrendo algum tipo de violência, pode entrar em contato com a gente através das páginas do Instituto Mels, @InstitutoMels no Instagram, ou @SanMartin_Sistema, também no Instagram. Lá você tem acesso ao nosso formulário, você preenche, vai ser jogada para dentro do grupo de apoio do WhatsApp e vai ter o atendimento necessário com o profissional necessário que pode te ajudar. Convido também quem quiser nos ajudar, quem quiser participar do evento, nos dando apoio aí, o Jair fez algumas chamadas, alguns reclames de apoiadores, a gente também está precisando de apoiadores, então se você quiser ajudar, quiser apoiar, esse evento que vai ser realizado com a Luísa Bruninho agora no final do mês de setembro, a gente está aberto a todos os apoios que quiserem nos ajudar. Quero agradecer aqui a várias pessoas, ao Jair, em primeiro lugar, por nos conceder esse espaço aqui para poder falar. Quero agradecer também a Priscila, que se não fosse por ela não teria chegado até aqui, Priscila Reis. Quero agradecer Flávio Macanhã, que é o meu parceiro ali, meu brother, que está comigo nessa caminhada. Pessoal da AI Seguros, que nos dá um suporte. O Eduardo, que qualquer ideia maluca que eu levo para ele, ele nos dá o suporte, ele nos apoia. Pessoal do Indefesa, doutora Sara Gama, obrigado pela confiança, pela oportunidade. Luísa Brunet, sem palavras para você. E a todos que têm aí nos acompanhado durante esse período. Quero agradecer o vereador Cláudio Ramos também, que fez aqui a ponte com o Jair, e qualquer coisa que a gente precisar da gente, estamos à vontade. Você aqui da cidade de Ferraz de Vasconcelos, quiser que a gente vá até a sua igreja, a tua escola, tua academia, fazer uma roda de conversa, mostrar esse serviço para as mulheres da sua comunidade, só entrar em contato com a gente no WhatsApp, lá no Instagram tem o nosso contato também. Tá certo. Terminou a pauta aí, Lucas? Pessoal, eu quero agradecer você. Nós temos agora, deixa eu pegar aqui os números, né? Eu gosto de falar números. Mais de 1.000 pessoas alcançadas no programa de hoje, 105 compartilhamentos, 170 comentários e mais de 50 pessoas que curtiram o programa de hoje. A gente sabe que isso vai aumentar, dobrar até amanhã, que todos os nossos programas é assim. Muita gente assiste, é o programa de mais audiência hoje na internet aqui na região do Alto Tietê, nesse horário. É claro que tem algumas pessoas querendo disputar o horário com a gente, mas às 9 horas
um programa legítimo que fala de tudo que acontece na cidade, é a TV Cenário, e mais muita gente assiste depois, né, o programa, após o programa. Eu quero agradecer você que assistiu um pedacinho do programa, você que assistiu o programa inteiro, ou você que ainda irá assistir o Bom Dia Cenário de hoje, tá bom? Por hoje, nós vamos ficando por aqui. Fiquem com Deus e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.